Carro de golfe, né? Carrinho de golfe. Fazer o quê? Com coisa totalmente. Eu falei, corrida trap. Já vai, já tá terminando. Ah, e ainda tem a câmera primeira pessoa. Essa é outra. Ah, mas eu botei GTA. Ai. Bateu no mesmo lugar? Não, né? Ah, é, não, mais ou menos. A casa do trem. Que não tem Alô? quê? No carrinho, que é muito louco. Qualquer coisa, esse carrinho deve estar pronto. Ah, não dá. Tentei fazer uma coisa aqui, mas não dá certo. O que você está fazendo? Besteira. Ah, caramba. Vamos, Agora cara, o sim. que você tá fazendo? Ué? Vamos fazer a corrida, mano. Ah, cadê você? Você já pegou os checkpoints necessários? Não, peraí, agora voltei. Voltei pra corrida agora. Pera aí. Você vai morrer de rir agora. Você já acabou? Tá esperando. É, já tá acabando já? Já tá na. Já falta o ponto final. Ah, tá, pera aí. Não, é porque eu fiz uma pausa rápida aqui que eu fui fazer uma coisa aqui e você. Tô chegando aí já. Uma coisa que é vantagem no GTA. Botei trans exatamente pra isso. Só que aqui custou pra dar. Pra apareceu. Olha pra trás. Eu vi. Pegou um carro mó. Ah, conseguiu Calma. roubar o carro.
água aqui que vai dar.